Vamos pegar tudo aqui, bebê. Você pega sua água. Ajuda a mamãe. Mamãe pega o biscoito. A Dinda leva o biscoito. A mamãe leva isso. Leva isso pra mãe. Tu ajuda a mamãe a levar isso, Helena? Tu ajuda a mamãe? Isso, a Helena pega a maçã. The rest of my life.